Hoje a gente está inaugurando um grande passo da nossa estrutura do projeto e é muito importante vocês todos estarem conosco, porque nossa casa é sua casa, então vocês todos estão super bem-vindos aqui na Paulínia Film Commission, é a casa de vocês, de todos vocês. Esse sonho que já é realidade, que nós junto com o governo e os artistas e a população aqui presentes, e que muitos com certeza não acreditavam ou não acreditam ainda. Não faz nem um ano. Então, o nosso prefeito Edson Moura plantou a primeira semente. Eu acompanhei o que foi o trabalho do prefeito, do vice-prefeito, do presidente da Câmara, de todos os vereadores, da Secretaria de Cultura. Eu queria que vocês voltassem agora para dentro e assistissem um pequeno vídeo. Mas se Paulínia tem um Film Commission, eu escrevo, estou interessado em fazer um comercial, o cara me manda, essas são nossas possibilidades de elenco, a gente tem esse tipo de paisagem, a gente tem esse tipo de locação. Evidentemente eu vou me sentir muito mais apoiado, muito mais seguro, né?